gente, bom dia a todos. Como é que vocês estão? Começando um vídeo pra vocês aqui, um vlogzão. Vou mostrar esse meu dia pra vocês. Hoje eu estou indo... Eita, que a luz agora invadiu. Hoje eu estou indo buscar um kit merenda pro meu filho da escola dele. A escola tá parada. É uma escola particular dele. Tá parada, mas a gente tá indo... Eita. Fazendo as aulas online. Ele tá fazendo as aulas em casa, né? Online. E aí a escola compartilhou com os alunos, né? Uma merenda, né? Um kit merenda. E aí eu já vim pegar na primeira parte desse kit e agora eu tô indo pescar a segunda. Então acompanha aí. Hoje o dia vai ser bem corrido. E é nóis. R$2 de pão. Passa grossa. R$2. Vou fazer um cardiozão monstro. Olha como é que eu tô. E o campo tá desse jeito, hein? E o solzão. Mas é isso. O que tem pra nós hoje é isso de manhã. São 10 horas da manhã. Ainda não dormi de ontem pra hoje. Vamos perder peso, né? Vamos se manter em forma. É nóis! E a gente tá como, guys? Daquele jeito. À tarde eu venho de novo. E de noite vem de novo. Só acompanha. E aí, gente, tudo bem com vocês? Boa tarde. Como vocês viram no vídeo anterior, eu tava correndo, né? Eu tava virado, eu não tinha dormido ainda, deu um sono. Agora acho que 11 da manhã, acordei agora de tarde, tô com a cara um pouquinho inchada aqui, mas agora já descansei. E eu tô aqui na laje, soltando um papagaio com o John. É nóis. Só acompanha os vídeos aí, vou tentar gravar mais alguma coisa agora de tarde e à noite. Vou mostrar o John pra você. Tô.
Apertei. Apertei. Tô nem vendo nenhum papagaio. Olha, tem que pegar o papagaio esse, com esse verde. Ai, peguei ele com esse, com isso aqui. Peguei ele. Tem o Joãozinho aqui brincando. Olha, vai. Olha, puxa, puxa, puxa a linha, puxa a linha. Puxa assim, puxa a linha. É, isso, sim. Tá forte o vento, né? Forte. Né? É. Olha o John brincando de papagaio. Olha lá, tá longe, né? Ai, cansei, pai. Cansou? Tá bom, então pega aqui, grava eu. Ai, pai. Tá gravando já. Vira pra cá. Tá vendo lá? Ei, pai, é só apertar no papagaio quando eu ver. Não, ele já tá gravando. Olha, já bem tá gravando. Assim, bem assim. Já tá gravando, né? Isso. Arraba o papagaio dali em cima. Peguei o papagaio. Ligou? Peguei. Tá vendo ele? Tá vendo? Tá me vendo? Tô. Tá? Eu tô te vendo com essa câmera aqui. É? É, essa aqui. Cadê? Aqui. Meu Deus. Bora, pai, deixa. Olha isso, rapaziada. Tamo aqui, né, John, brincando de papagaio. O John quer brincar de novo. Vai lá, vem mais pra cá. Mais pra lá, mais pra lá. Olha, pai, doido. Olha aí, vai. Sobe ele, faz ele subir. Puxa, é isso. Puxa. Ele tá indo pro céu. Uhum. Puxa, puxa. Puxa com as duas mãos assim, uma e a outra. Isso, uma e a outra agora, isso. Tá lá vai. No ar. Olha, pai, ele tá indo no alto. Uhum. Aí, pai. Isso, John, vai. Agora sim, ó. Tá lá em cima ele, ó. Né? Tua vez, pai. Então pega, grava aí. Vira pra cá. Ai, demorei. Demorou, né, pai? Hã? Você demorou gravando, né? Brincando. Não, brincando. Uhum. Peguei o papai. Tá vendo, papagaio? Ai, não peguei. Ah, eu peguei o papagaio. Olha, pai, tô fazendo forte. Isso. Uhul. Olha o avião. Ah, foi ele, pai. E aí, gente? Então, olha só. Acabei de chegar em casa, hoje já é outro dia. Eu não consigo gravar nada hoje pra vocês, mas eu vou mostrar como é que tá a vista aqui pra vocês à noite, né? E eu vou mostrar mais uma parada aqui que eu tô fazendo. Comecei há algum tempo já, vou mostrar pra vocês uma parada que tá bastante interessante. Eu acho que seria legal compartilhar com vocês.
Mas antes, deixa eu mostrar aqui, ó. Olha só a vista aí, como é que tá de noite aqui da laje. Só as luzes, né? Dá pra ver e tal, mas tá bonito, né? Não tô vendo muitas estrelas. Mas é isso, eu vou mostrar pra vocês a outra parada que eu estou fazendo. 20 minutos depois. Então, gente, estou de volta aqui. Queria compartilhar com vocês um pouco desse livro que eu tô lendo, ó. 50 Tons para o Sucesso. Conselhos para uma Vida Próspera, de J. Edington. Eu vou mostrar para vocês um pouco aqui, onde que eu estou já. Ó, torne-se um influenciador. Eu deixei aqui marcado para facilitar na procura. E vamos lá. Ó, você é capaz de mudar qualquer ambiente. Infelizmente, as pessoas não sabem disso e vivem a vida no modo automático, simplesmente reagindo aos estímulos que recebem. Assim, se entram em uma sala com pessoas que demonstram frieza e antipatia, automaticamente reagem, se retraindo e retribuindo o mesmo tratamento frio e antipático. Se você simplesmente reagir na mesma frequência ao estímulo que recebeu, será mais um dos influenciados deste mundo, em maior ou menor grau. Todos nós somos influenciados por alguém. Você pode escolher essas influências tomando as rédeas de sua vida, ou ser escolhido por elas, se deixando levar pela correnteza dos acontecimentos. Existem muitos influenciados, mas poucos influenciadores. A pessoa que influencia sabe exatamente o que ela pensa. Ela tem opinião própria, não vai pela cabeça dos outros. Ela convence os outros sem forçar a barra, porque os ouve. Ela não impõe suas opiniões. Sabe ouvir e se preocupa com as pessoas, se interessa pelos outros. Assim, todos a veem como alguém em quem podem confiar e que não está preocupado apenas com seus próprios interesses. Então, gente, esse livro é muito da hora. Eu aconselho vocês a procurar ele. Ó, aqui atrás tem uma fala dele, ó. Quando pensa em sucesso, o que vem à sua mente? Dinheiro? Carros? Viagens? Sucesso não é algo que se compra. Também não é questão de sorte. Sucesso é feito de verbos, de ação, de movimento. Não é um local de destino, é o processo. Neste livro, J. Edton usa sua experiência de 20 anos como palestrante para destrinchar as 50 principais atitudes que inevitavelmente levam ao sucesso, com linguagem clara e acessível. Apresenta orientações práticas e aplicáveis para transformar sua vida da maneira mais eficaz, de dentro para fora. Você tem lutado contra impossibilidades? Tem pensado em desistir? Acha que sucesso é uma questão de sorte e que infelizmente ela não sorriu para você? Ao ler este livro, vai entender como funcionam os mecanismos de mudança de vida, entre eles a palavra, os hábitos e o poder de decisão. Esses mecanismos estão à disposição de qualquer pessoa. Transformação, a transformação da sua vida está ao seu alcance, de suas mãos. Retome o controle do seu futuro e encontre a fonte inesgotável do sucesso. Cara, muito da hora, né? Eu já tô louco lendo esse livro. E olha só, aqui vocês podem encontrar ele na editora Unipro. Tem Twitter, tem site, tem Facebook, tem Instagram, YouTube, entendeu? Então, queria compartilhar com vocês. Eu tô lendo esse livro aqui, né? Tem muitos capítulos ainda que eu ainda vou chegar lá. Mas é isso. Vamos aí em busca de sucesso sempre e vida próspera. E aí, gente? Tô finalizando o vídeo aqui pra vocês. Se você gostou, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações aí, deixar aquele like pra nós. Esse foi um vlog que eu tô gravando ele já há 2 dias, eu não consegui terminar no mesmo dia por causa que tive muita coisa pra fazer, mas eu quis trazer esse conteúdo pra vocês aqui. Tô me esforçando pra trazer um conteúdo legal, interessante, pra não ficar chato os vídeos e tudo. Mas deixa sua opinião aqui embaixo nos comentários sobre o que você achou do vídeo. Eu quis trazer esse conteúdo aqui agora para vocês porque eu achei bastante interessante. E
Vou pensar em formas diferentes para trazer coisas novas aqui. O máximo que der. Beleza? Aqui em cima tá cheio de papagaio. E é isso, gente. Fiquem com Deus, se cuidem. E até o próximo vídeo. É nóis.